um dos pontos mais tradicionais de Santos, os canais. Agora tem uma identificação pra lá de personalizada. 8 artistas santistas deram cor a 7 esculturas de 1,5 metros, que estão próximas aos canais para ajudar a galera que não é de Santos a se localizar. E quem conhece os canais com uma palma da mão, tá aí mais um ponto instagramável para garantir aquela foto irada. O tema que eu escolhi foi relacionado ao orquidário. Eu decidi trabalhar ainda assim com a parte da criação, vegetação, plantas, flores, tudo por conta do sentido da vida, né? Do renascimento, da perpetuação da espécie e por causa do Covid também. Então eu quero que as pessoas vejam isso e se sintam impactadas, né? Sintam alegria, sintam a leveza, pense um pouco. O número 2 simbolizava equilíbrio, polaridade e tal, então a gente quis representar um pouco isso. Que ele tem a necessidade de ser completado. E aí, esse significado trazendo para as pessoas é como se fosse a parte de que o ser humano ele precisa do outro. As sereias a gente colocou mais porque tem relação com o mar. E se vocês repararem, aqui na frente ela está subindo e a do outro lado ela está descendo. Que seria esse equilíbrio do... tipo, dos altos e dos baixos da vida e a gente conseguir manter um equilíbrio. E por coincidência, eu moro no Canal 2, é do lado de casa. Eu busquei representar alguns elementos de Santos, como o preto e branco. Aí eu coloquei a tartaruga, representando um pouco também do aquário, da vida marítima. E também busquei a garça, que também tem sempre nos canais, né? Mas também representando o mercado de peixe. E aqui seria também representando a praia, né? Como um todo. E também buscando essa fluidez do 3. E como eu usei o azul para representar o mar, eu achei que fazia sentido. Quando eu passei, né, fazendo pesquisa, né, sobre o Canal 4, eu passei por lá e vi um casal se beijando apoiado na grade, né? Aí eu falei, eu acho que é bacana, né, ter isso na arte, e aí eu resolvi pintar esse casal. Na arte tem também uma árvore e vão ter alguns animais característicos aqui de Santos. Sempre morei no Canal 5. Fui morar no interior de São Paulo, voltei, entre indas e vindas eu sempre fico no Canal 5. E o Canal 5 é muito a minha infância. É uma coisa que me remete, assim, eu, meu filho, a gente indo pra praia, né? Toda a trajetória, ali pra escola, assim, foi um caminho mesmo de vida todo repleto no Canal 5. Eu quero representar a infância, então eu vou fazer um menino e uma menina, né? Ambos, um de cada lado. Vou fazer os peixinhos do canal. Eu pensei em sabiá laranjeira, em pardal, em bentivi, no biguá, que é uma coisa que a pessoa vê muito no canal, os peixinhos, e fazer essa parte mesmo da trajetória do canal, de quem sai desde a praia, né, e acompanha esse visual, o flamboyant, o ingá, que é uma coisa que também só fez parte da infância, até o fim do Canal 5. Quis criar algo que fosse simples para quem está passando de carro conseguir entender numa fração de segundo, como uma linguagem de outdoor, por exemplo, de publicitário, mas que pudesse também ter uma relação com a minha identidade e com a arte de rua em si, né? Isso é um estudo de uma caligrafia urbana que eu venho já fazendo os meus trabalhos ao longo desses últimos anos. Eu cresci aqui até os 18 anos, foi onde eu morei, então é muito representativo para mim. E como uma homenagem para Santos e talvez até pela minha história também. Aí a ideia foi o seguinte, eu tenho um trabalho todo voltado para geometria, né? E eu tenho uma série nova que é todo desenvolvido em cima daquelas bandeirolas que vêm nos barcos. Eu desmantelei todas as bandeiras, né? Porque cada bandeirinha significa uma letra e tal. E eu peguei todas as cores que o pôr do sol, justamente do Canal 7, quando a gente está olhando o pôr do sol e aquele céu maravilhoso que a gente consegue chegar daquela ponta do 7 até o 6. Eu peguei todas as cores e transformei numa grande bandeira gigante para envolver o número 7 inteirinho. Eu espero que você passe, tire uma foto, mande para a família, relembre de momentos bons que você teve em cada um dos canais aqui em Santos.